troço é esse de príncipe do inferno? Os mais antigos dos demônios. A primeira geração depois de Lilith. Lúcifer os criou pessoalmente. Antes dos oceanos tomarem Atlantis. Se alguém, alguma coisa, aborrecer um príncipe do inferno, é a sua cabeça, Crowley. Você não quer saber o que acontece quando ficamos irritados.